ataque, atenção, bola para a zona central, Helder Sousa para a esquerda, que recebe aqui a bola na esquerda, é o Thiago, outra vez para o Helder Sousa. Lá vai Helder Sousa a caminhar com a bola. Abriu para o lado esquerdo outra vez. Thiago Portuga, cruza a bola para a área, falhou todo mundo, e olha, toda a gente falhou. A bola vai para o lado esquerdo, Thiago olhou para a área, mete lá a bola, atenção, remate de cabeça para fora. Pontapé de baliza para o...
direção do Esgaio. Esgaio lança para o ataque, atenção, o corte aqui de cabeça do Tiago. Sobra a bola, é da equipa da Trofa. Estava aqui o Nanício. Ainda Tiago, perdão, agora Tiago. Tiago lança para diante, Nanício com a bola perto da grandeira do Sporting. Vai tentar ganhar a bola ali com o número 8, a do Cor, ganhou a equipa do Trofense e vai para o ataque lá pela esquerda. Atenção, é o Tiago, mais à esquerda ainda, a bola para o Dario. Vai entrar na área do Sporting, deu para trás, cuidado, ninguém na marcação, ali o homem vai chutar, chutou. Para Sambinha, depois a bola foi para Focobo, ainda no meio campo do Sporting, Focobo lança o ataque mal, para a cabeça do Tiago, ganhou depois Dario. Esgaio outra vez, Esgaio chuta para a frente, corta de cabeça aqui o Tiago, a bola volta, Sambinha traz a bola, alivia ali um adversário a olhar para ele, bola para Focobo, lançou, mal, cortou aqui o Tiago.